Zico joga com Tita, volta com Zico. Olha aí, 3 contra 3. Nunes. Zico! Zico! E o gol! Zico! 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 Depois de uma série de oportunidades para o corte, a defesa do América ficou bobeando. E Zico faturou o primeiro, na marca de 10 minutos e meio do primeiro tempo. Flamengo